Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Cristina's Aniversário. Parabéns Cristina. Feliz Aniversário Cristina. Muitos anos de vida, Cristina. Feliz Aniversário Cristina. Feliz aniversario, Cristina. Espero que voque con mi eca a disfrutar de todas las sias cosas favoritas. Eu desejo que voce aproveite o seu dia, Cristina. Deseando un feliz aniversario, abonando o meu ranjo. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário de Cristina's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Cristina. Feliz aniversário, Cristina. Feliz aniversário, Cristina! Você pode me ajudar a fazer a festa de Cristina's? Feliz aniversário, Cristina! Feliz aniversário, Cristina! Here. Ok, você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Cristina's. Lambejos.